Olha, pessoal, normalmente eu nem faço esse tipo de vídeo, sabe? Eu pego aqui o caderno, escrevo o roteiro, né? Aqui, ó, escrevo o roteiro, beleza, tranquilo. Mas está inaceitável. Está inaceitável. É uma vergonha o que está acontecendo no Palmeiras sobre a não contratação do centroavante e a Leila Pereira, a presidente do Palmeiras. É inaceitável o que está acontecendo. Sábado ela fez uma postagem ainda, e antes de 2014, aqui, Leila, antes de 2014, é 2013. Aqui, ó, avante. Avante, antes de 2014 não, antes de 2015, 2014 aqui ó, 99 anos de história, ia chegar ao centésimo, centésimo, 100 anos de história, mais de 100, aqui ó, 2009, Samsung patrocinando Palmeiras, Samsung, antes de 2015 aqui, antes de você aqui, ok, isso tinha 9, primeiro tinha 9 pessoal, sabia disso sim, que isso fazia gol demais, tinha 9, e agora não tenho 9, porque é incompetente da Leila Pereira, o incompetente do Anderson Barros, a incompetência em pessoa dos dois, dos três lá da diretoria do Palmeiras, dos vice, incompetência, mentirosos para a gente, mentindo para a gente, pessoal, pelo amor de Deus, sabíamos que o Palmeiras precisava de um centroavante há mais de um ano, depois que ganhou a Libertadores, o técnico responsável pelo título falou: quero um centroavante. A Leontina não contratou. A gente não contratou centroavante. E eu lembro que eu falei à época: qualquer resultado negativo, a maior culpa é do Gagliotti. Foi lá, Abel Ferreira, como genial que é, muito obrigado por tudo, Abel. Ele vai lá e ganha outra Libertadores, sendo um dos principais, fazendo estratégia boa, fazendo tudo pelo Palmeiras, fazendo tudo pelo Palmeiras. Pega o centroavante de novo. E a Leila promete, tá lá na matéria do UOL. Leila Pereira prometeu o centroavante de peso para o Abel. Estamos aqui, ó, 17 de janeiro. 17 de janeiro. E a notícia que temos é que o Palmeiras jogou a toalha por um centroavante. A notícia que temos é essa. Pelo amor de Deus, uma vergonha. Ah, mas a Leila tá há pouco tempo no Palmeiras. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, a Leila Pereira sabia que ia ser presidente há muito tempo. E o Palmeiras sabia que precisava de um centroavante há muito tempo. O Abel pediu há muito tempo e não contratou. Ainda vem mentir para a gente. Ah, Palmeiras não tem dinheiro. Não vou quebrar o Palmeiras. Tem que ter responsabilidade financeira. Pelo amor de Deus, de novo. Pelo amor de Deus, mil vezes. Pelo amor de Deus, cara. Não vem mentir pra gente, não. Ou você está mentindo, ou vocês estão mentindo nos balanços. Que no balanço, lá, ó, 400 milhões de premiação, quase 1 bilhão de faturamento. Tá tudo maravilha lá. Dinheiro o Palmeiras tem. Entre os 25 jogadores mais valiosos da América, 10 é do Palmeiras. Então tem ativo no clube também. Se dá alguma merda pra vender. Tem, dinheiro tem. Dinheiro o Palmeiras tem. Vem com essa irresponsabilidade financeira, a maior desculpa da história. A maior desculpa na história. Que tem gente que acredita ainda, não. O Palmeiras está sendo responsável. O Palmeiras está sendo incompetente. Palmeiras está sendo incompetente no mercado. Uma vergonha, isso é um vexame. Está dando vexame no mercado a Sociedade Esportiva Palmeiras com isso de não ter dinheiro. Pelo amor de Deus, um dos times mais ricos, o time mais rico da América. É o Palmeiras. É o Palmeiras. E ainda. Ai, meu Deus do céu, centroavante é a posição mais cara do futebol. Ainda mais quando vem com esse negócio de perfil. Não, perfil, o jogador tem que ser revenda, tem que ter revenda com o jogador de 20 a 23 anos. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Palmeiras não é empresa, Palmeiras não é Red Bull Palmeiras, não é Crefisa Fã Palmeiras, Palmeiras é um clube que ganha títulos, que precisa de títulos. Palmeiras não é time pequeno, que tem que ficar revendendo. Como eu falei, dos 25 mais valiosos da América, 10 é do Palmeiras. Não vai vender esse cara um dia? E surgindo aí, Garcia, Fabinho, Endrick, cara de craque surgindo na base para vender depois também. Para vender depois. E contratou aí a Tuesta, potencial revenda, né? Piquerez contratou aí no ano passado, potencial revenda, né? Tem para revender, não precisa ser todos, sub-23. Palmeiras não é time pequeno. Palmeiras não é time pequeno. Jailson, Felipe Melo, Willian que saíram aí. Teve revenda? Ou eles deram o título para o Palmeiras? Qual é mais importante, revender ou título para o Palmeiras? Aí ficaram nessa de perfil, por um mês. Não, tem que ser o perfil, tal, tá, perfil. Sabia que ia ser caro, que um centroavante é a posição mais cara. Ainda mais um novo, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, né? Tô falando muito, pelo amor de Deus. Eu peço desculpa, mas tá na emoção aqui. O Parmeira está com muita emoção. Tá com muita emoção, porque é inaceitável. É inaceitável isso. Aí veio a responsabilidade, veio a pressão, né? Aí foi no Alário, 29 anos, caraca. Campeão da Libertadores, gol em Mundial. Pô, meu Deus, cara, impressionante. Vai lá, é a primeira tentativa, não consegue convencer ele. Ele não queria voltar ao futebol sul-americano. O Palmeiras, que tem dinheiro, tem uma estrutura incrível, tem o um poder de convencimento, dinheiro, atual campeão da Libertadores, visibilidade e ano de Copa.
Tem um poder de convencimento, o combo todo. O Anderson Barros não conseguiu convencer esse cara. Aí vai lá e o Abel, que faz tudo pelo Palmeiras. Alário, fica bem, cara. Titular, ano de Copa. Convence o Alário. Não, aí fica. O caminho tá livre. Convencer o jogador. Vai lá e o Palmeiras oferece 300 mil euros pelo empréstimo dele. 300 mil euros. Oh, meu Deus do céu, 300 mil euros, pessoal. 300 mil euros, eu vou virar o Coringa. Tem que virar o Coringa, ó. Tem que virar o Coringa. Tem que virar o Coringa. 300 mil euros é menos que o salário dele. Para você ter noção, 300 mil euros é menos que o salário do Alário. E o Palmeiras ofereceu isso pelo empréstimo do atacante, de 29 anos. Uma vergonha, um vexame. O Palmeiras passou vergonha. O Anderson Barros fez o Palmeiras passar vergonha no mercado. Um time campeão da Libertadores, bicampeão, com dinheiro, maior time do Brasil, maior time da América, não consegue se impor no mercado. Não consegue se impor no mercado. Pelo amor de Deus, um vexame, uma vergonha, pessoal. É uma vergonha. Estão fazendo o Palmeiras passar vergonha. Estão fazendo o Palmeiras passar vexame no mercado da bola. No mercado de passes, no mercado de transferências. O time tem que ir lá com o Palmeiras e não quero esse cara. O centroavante era para estar na reapresentação dia 5 de janeiro. E agora, dia 17, a notícia que temos é que o Palmeiras jogou a toalha e não vai contratar mais para o Mundial. Ah, mas só tem o Mundial? Claro que não só tem o Mundial, mas é a competição que o Palmeiras queria. Voltou até antes os jogadores para treinar mais. O Abel Ferreira fez todo um plano para esse Mundial. E agora dependemos mais do que nunca dele. Como já dependemos na primeira, na segunda, e ele conquistou. E eu, como eu falei do Gagliotti. Qualquer resultado negativo em 2022, a maior culpa é da senhora Leila Pereira. A Leila, que também fica no Twitter, né, postando. E antes de 2015, como vocês estavam? Como se ela chegou ao Palmeiras e fez caridade. Não, cara, tem Crefisa aqui grandão. Nas camisas do Palmeiras tem Crefisa grandão. E no de jogo, na camisa de jogo, é um 500 Crefisa pela camisa. A Crefisa que aumentou seu faturamento em 1 bilhão, 2 bilhão, 2 bilhões. Aquele físico que cresceu muito com o Palmeiras. Com o Palmeiras. Para você ter noção, como eu falei, o faturamento do Palmeiras, receita, balanço, 800, quase 1 bilhão. 800 milhões, 900 milhões, por aí. A Crefisa paga 80 milhões ao Palmeiras. 80 milhões ao Palmeiras. Isso dá o quê? 10%, 20%? Pelo amor de Deus. Aí não é nem 20%. Não é nem 20%. Se a Crefisa sair, entra outra. Entra outras. Outras, né? Que a Crefisa tem contrato de exclusividade além disso com a fã. Então, cara. Então, pelo amor de Deus. Vergonha, vexame. O Palmeiras passa vexame. É vexame, pessoal. Vexame, vergonha. Fazendo o Palmeiras passar vergonha no mercado da bola. A não contratação de um centroavante é vexatória. É vexatória. Olha, pessoal. É isso, pessoal. É isso que eu tenho a dizer. Deixa embaixo nos comentários a sua opinião, né? O que você acha disso tudo? Se você concorda, discorda da minha opinião. Deixa a sua aí embaixo nos comentários, que, cara, esse vídeo poderia até não dar muitas visualizações, cara. Mas como mídia palestrina, eu tenho que cobrar. Eu tenho que desabafar aqui com vocês. Eu tenho que desabafar. No próximo dia volta aí curiosidades, análises. Mas, cara, deixa o like, comenta, se inscreve, compartilha. E dito tudo isto, Palmeiras será campeão mundial em 2022. Like a Hellcat. Like a Hellcat.